Fala rapaziada, beleza? Trader Edivan Cervantes na área para aquele vídeo top no canal. E no vídeo de hoje, galera, nós vamos falar sobre os palpites da rodada desse sábado. Se você gostou do tema desse vídeo, já sabe, aquele like maroto fortalecendo a amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos, comenta aqui embaixo o que você achou desse vídeo, que é de extrema importância para que cada vez mais eu produza aquele conteúdo top de valor para vocês. Beleza? Bom, para quem não me conhece, sou Edivan Cervantes, trader esportivo há quase 4 anos nesse mercado. No canal no YouTube aqui, mais de 4 milhões e meio de visualizações, batendo aí quase 5 milhões, sensacional. Muito obrigado pela moral que vocês têm me dado. No meu canal Free no Telegram, mais de 27 mil pessoas lá lucrando diariamente na faixa com as entradas que eu mando lá, padrão Edivan, sensacional. Vale a pena você dar uma conferida lá. Pode ser que quando você entre no meu canal Free, tenha muito mais pessoas lucrando lá com a gente. Beleza? Antes de começar, eu quero falar para vocês que esse vídeo é patrocinado pela Betfair. A Betfair é a maior bolsa de apostas do mundo, muito bacana, muito top. Inclusive aqui no Brasil já tem patrocinado diversos times e também campeonatos, muito top, muito bacana. E eles estão com uma coisa diferente lá, que eles estão fazendo diversas bolões, né? Diversas odds diferenciadas, super odds, né? Alguns jogos lá você consegue pegar odds de 18, odds de 25, muito top, muito bacana. Vale a pena você dar uma conferida. Vou deixar aqui abaixo um link, você faz o seu cadastro e você, dependendo do valor que você fizer o seu primeiro investimento, você pode ganhar bônus lá, bem bacana. Vale a pena você dar uma olhada lá, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Beleza? Bom, eu separei aqui 4 palpites do sábado, vai estar uma grade muito bacana, muito boa. Eu separei os 4 melhores jogos e nós vamos dar uma olhada neles aqui agora, beleza? O primeiro jogo é do Manchester City contra o Tottenham pela Premier League. O jogo acontece às 14h30. O City, ele vem de 4 vitórias e 1 empate contra o Tottenham, de 2 vitórias e 3 empates. O City, ele é o líder do campeonato da Premier League, com 63 pontos, e joga contra apenas o 8º colocado. Apesar do Tottenham ser uma equipe muito qualificada, eu gosto bastante da equipe do Tottenham, mas ninguém pode discutir o campeonato exemplar que vem fazendo o City, né? O City vem com um ataque muito bom, um poderio ofensivo sensacional, muito bacana. Então eu acredito muito na vitória do Manchester City, que joga em casa e vai ter mais que 1,5 gols na partida, tá? Então esse é meu palpite para esse jogo, que vai ser um confronto muito bacana. Acredito que o City vai manter a hegemonia jogando em casa e também saindo vitorioso dessa partida, conseguindo ainda mais se estabelecer na liderança do campeonato. Beleza? Segundo jogo aqui do nosso palpites do sabadão é o jogo do Nantes contra o PSG. PSG da Liga 1 francesa joga às 17 horas do sábado. PSG aí com o Neymar voltando, né? Inclusive teve uma boa atuação no último confronto do PSG. Então acredito eu que o PSG ganha essa partida com mais que 1,5 gols na partida também. O Nantes, ele vem de 4 vitórias e 1 derrota, e o PSG 4 vitórias e 1 empate. Ou seja, o PSG não sabe o que é perder nos últimos 5 jogos da Liga 1 francesa. O PSG é líder do campeonato, 59 pontos, disparado, e joga contra o apenas 9º colocado, Nantes. O Nantes, a gente sabe que é uma equipe de meio de tabela para baixo, não tem um poderio ofensivo, não tem um bom meio campo e também não tem uma boa zaga. É um time ali que briga para não cair em alguns anos, e meio de tabela para baixo em outros anos, tá? Não tem poderio financeiro, nem estrutura política mesmo dentro do clube para que faça com que o clube cresça, diferentemente do PSG, que é líder do campeonato e dificilmente perde esse caneco dessa temporada, na minha opinião. Então, recapitulando, vitória do PSG com mais de 1,5 gols na partida. Beleza? Terceiro jogo, Premier League também, Arsenal contra o Brentford. Vai acontecer às 12 horas, ao meio-dia, essa partida. Esse jogo, ele é um confronto mais difícil aqui do nosso palpites. Por quê? Porque o Arsenal, ele vem de 2 vitórias, 1 empate e 2 derrotas. E o Brentford vem de 4 derrotas e 1 empate. Ou seja, não sabe o que é ganhar nos últimos 5 confrontos. Você pode analisar que parecem que eles têm até uma campanha um pouco parecidas, né? No campeonato inteiro ali, eles têm uma campanha parecida, mas a questão de pontuação, eu falo questão de números, né? De gols, cartões, entre outras coisas, tem uma campanha parecida. Porém, em questão de pontos, é bem diferente. O Arsenal, vocês têm uma ideia, ocupa a 6ª colocação e o Brentford é o 14º colocado. Eu acredito aí numa dupla hipótese do Arsenal
ou do Brentford, tá? Nessa partida, Arsenal ou Brentford na partida, com mais que um gol e meio e também saindo gols no primeiro tempo. É um jogo bem difícil, bem equilibrado, devido aos 5 últimos jogos de cada equipe. É lógico que o Arsenal tem uma história, tem muito mais time, mas devido aos 5 últimos confrontos, eu acredito numa vitória de um ou na vitória do outro, que nós sabemos que futebol é momento, né? Porque um time ele é muito mais qualificado que ele pode sair vitorioso. Então, o meu palpite é um pouco mais conservador nessa partida, beleza? Quarto jogão aí da nossa rodada de sábado, Palmeiras e Santo André, Campeonato Paulista, às 16 horas do sabadão. Campeonato Paulista sensacional. Palmeiras vem de 4 vitórias e um empate. Não sabe o que é perder nos últimos 5 jogos. E o Santo André, uma vitória, 3 empates e uma derrota. Uma campanha bem ruim, né? Somando ali apenas 6 pontos, na verdade, nos últimos 5 confrontos. Uma campanha tão irregular e instável nessa questão. Palmeiras é líder do grupo C, com 13 pontos. E o Santo André é o terceiro colocado do grupo D. Tem que fazer muito ali para poder se classificar para a próxima fase do Paulistão. Meu palpite, vitória do Palmeiras. Mais um gol e meio na partida e gols no primeiro tempo. Palmeiras joga em casa, Palmeiras é favorito e acredito eu que vai manter esse favoritismo jogando nas suas dependências e saindo vitorioso da partida com mais que um gol e meio, acontecendo gols no primeiro tempo. Beleza, galera? Esses foram os palpites do sábado, sensacional, muito bacana. Se você gostou do tema do vídeo, já sabe, aquele like maroto fortalecendo a amizade, se inscreve no canal, ativa as notificações, compartilha com os amigos e comenta aqui embaixo o que você achou dos palpites. E caso você tenha algum outro palpite também para falar para a galera, coloca aqui para a gente poder fazer aquela resenha bacana, beleza? Lembrando que você tem que ativar o sininho, ativa as notificações, porque você só sendo inscrito no canal, o YouTube pode ser que não entregue todos os conteúdos que eu posto aqui diariamente. Beleza? Ah, lembrando também que eu tenho um grupo VIP no Telegram, tá? Com mais de 4.300 pessoas já passaram por lá. Vou deixar o link aqui abaixo, preço de brother, camarada. Você faz a sua contratação, em pouquíssimos dias você já recupera o valor investido e já começa a lucrar. Beleza? Tamo juntão, é nóis, show de bola e até o próximo vídeo.